Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Eu espero de coração que todos vocês estejam bem. E, meus amigos, estamos começando mais um vídeo no canal. Já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação do vídeo e se inscrevam no canal ativando o sininho. E vamos começar os temas do vídeo de hoje falando sobre o atleta Open William Martins, que hoje anunciou a sua saída da Adaptogen. O William Martins, que estava há um ano na empresa, e agora parece que vai em busca de um novo desafio em outra marca, porque ele deixou na legenda de sua postagem que em breve terá novidades. Ele agradeceu aí a empresa pelo período que passou por lá, e parece que saiu de uma forma amigável, né? Mas e aí, meus amigos, vocês arriscam algum palpite sobre qual será a nova patrocinadora do William Martins? Deixem aí nos comentários. Lembrando que o William, em alguns dias, estará competindo no Iron Classic Brasil contra Rafael Brandão, Gudivito, Tony Burton e várias outras feras. E agora ele está trabalhando com um novo coach, Francisco José Espin, e quer mostrar um shape renovado. Mudando de assunto e dando um pulo na categoria 212, agora vamos falar sobre o Fabrício Moreira. O Fabrício, que hoje mais cedo postou aí algumas atualizações da sua dorsal, e olhem a densidade das costas do baixinho, rapaziada. O Fabrício, que é atualmente o melhor 212 do Brasil, e vai competir em maio no glorioso campeonato New York Pro, e ele vai chegar inclusive como um dos favoritos ao título para conquistar a vaga no Olímpia. O Fabrício, desde o ano passado aí, começou a acertar em cheio nas finalizações junto com o Fabrício Pacholok de coach, né? Ele foi campeão do Tampa Pro e foi top 9 no Olímpia. E se ele ganhar esse New York Pro esse ano, meus amigos, a sua moral vai subir demais, porque o New York Pro é um campeonato do Steve Weinberger, que é o árbitro central do Mr. Olímpia. Então, se ele ganhar lá no Olímpia, provavelmente ele vai estar cotado para o primeiro confronto. Bora ficar ligado nas próximas atualizações do Fabrício. Saindo da 212 e entrando na Classic Physique, agora vamos falar rapidinho sobre o Ramon, o Dino, que recentemente apareceu imenso em alguns stories postados por ele. O cara parece que tá sempre no pump, ainda mais quando ele tá em off aí, quando ele fica com a musculatura ainda mais cheia, como vocês podem ver. O Ramon recentemente disse que estava com 116 quilos e ele deve se manter nessa faixa de peso por um bom tempo, porque falta aí bastante tempo até o Olímpia. Mas ele já começou os trabalhos aí de treinamento com faixa preta, já visando o Mr. Olímpia de 2024. Eu nunca vi o Ramon começar uma preparação para o Olímpia tão cedo assim, e aquela derrota em Ohio foi dolorida para ele e motivou ele a começar o trampo bem mais cedo. O Ramon quer provar ao mundo que no Olímpia ele vai continuar sendo o maior rival do Sebum. Mas e aí, amigos, vocês acham que o Sepacol Wesley Vissers é um rival perigoso para o Ramon no Mr. Olímpia de 2024, imaginando que o Ramon chegue no seu 100%? Sim ou não, e por quê? Ou vocês acham aí, vocês fazem parte do time que acha que a batalha será igual nos últimos dois anos, com Ramon e Sebum duelando pelo top 1, um degrau acima dos demais? Deixem aí suas opiniões nos comentários e vamos para o próximo tema desse vídeo. E finalizando o vídeo de hoje, vamos falar sobre outro Classic, o Urs, que foi assunto de Renato Cariani, Chayin e Itinho Lima após aparecer em uma rave. Cariani mandou a real e mandou aí a sua opinião sobre o que ele acha que está acontecendo com a cabeça do Urs, citando que ele deve estar bem decepcionado pelos últimos dois resultados, e meio que tiraram ele do posto aí de top 3 Olímpia. Confiram só o que o Cariani, Chayin e Itinho falaram sobre o assunto. E eu quero saber de vocês o seguinte: o Urs foi pra rave, meus amigos. Foi. O Urs foi pra rave. Mostra o Urs na rave aí pra galera. Precisou dar uma relaxada, né? Sabe o que eu acho? Eu acho que o Urs, ele ficou arrasado com os dois últimos campeonatos, cara. Ele saiu do cenário. Quando eu falo sair do cenário, era o seguinte: o Urs sempre lutou para dizer o seguinte: a briga não é Sebum e Ramon, a briga sou eu com o Ramon. A gente ainda vai ter que trabalhar para buscar o Sebum. Olha lá o bichão. Rapaz, tá lá. Ó. Sacado, né? Sacado loucaço. Tá lá, ó. E aí, meu amigo, o Olímpia já foi complicado, porque ele mostrou uma distância muito grande do físico e muita gente colocou o Brion na frente dele. Você colocava, e na tua visão, Chayin, Brion no Mr. Olímpia
ganharia do Urs? Com certeza. Ninguém entendeu o Urs na frente. Ninguém entendeu. Nem a mãe dele entendeu. A mãe dele ficou surpresa. A mãe dele comemorou. Falou assim, caramba, foi que nem o Ian aquela vez lá que ele ficou em segundo no Arnold. Que anunciaram ele em segundo. Sim, o cara foi. O Kukul em terceiro. Kukul. Lembra disso aí? Que o Nick Borg ganhou? Tava os dois anunciaram o Kukul em terceiro. O Ian, em vez de ficar feliz, ele pediu desculpa. Pô, foi mal aí, cara. Desculpa aí. Nem eu sei o que tá acontecendo. É. Foi isso, cara. Foi isso. Você também concorda? Concordo. O único ponto em que o Brian perde pro Urs seria no vasto lateral. E sim. Só. Porém, ele passa o carro nas costas, peitoral mais denso, braço melhor. Nossa, é muito, muito superior, não tem como. É. Cara, veio o Arnold Sports e aí ele toma um sarrafo do Wesley Vissers, mantém... A Ramon mantém-se na frente dele e ele cai para terceiro numa competição que ele deveria ser segundo. E aí vem o Kay, cara, e aí ele vai ainda mais para trás. Por quê? Ele continua numa terceira posição, só que perdendo para o Brian. Então ele vem hoje com numa derrota sob Siban, Ramon, Wesley e Brian. Quatro caras, então eu acho que mexeu muito o psicológico dele. Mexeu, cara. Primeiro porque ele tinha essa coisa de eu tô brigando pelo topo. Aí, e você percebe que o cara tá. Ele perdeu o rumo, por quê? Vou fazer mídia, vou fazer collab, fazia collab. Aí falou assim: não, não vou mais, vou ficar quieto. Aí ficou pior ainda. Aí no Arnold UK ele veio pior. Então foi só virando uma bola de neve. O cara falou assim: ó, preciso repensar tudo aqui. Eu acho que o Urs, ele precisa repensar duas coisas. Talvez é o momento de ele pensar numa experiência com outro treinador. Pode ser. Preparador, uma experiência. Olha a mudança que o Rafa teve trocando de treinador. É, foi. O Rafa mesmo, você pode conversar com o Rafa, ele teve muitas mudanças. Não é só melhora do físico, mudança de perfil dietético, de estilo de treino, de alimentação, perfil psicológico. Um ponto. Eu acho que o Urs poderia pensar nisso. E outro ponto. O Urs vai ter que entender um pouco mais o que está acontecendo com os treinos dele para ele não ter evoluído. Ele não trouxe evolução. Ele trouxe o mesmo físico. Ele trouxe o mesmo físico. É. Fez aquele off, ficou grandão, secou, aparentemente não ganhou nada. Talvez esse off de ficar grandão e secar, talvez não seja muito inteligente para a Classic, porque não é uma prática que o Ramon usa, não é uma prática que o Siban usa. E nem o próprio Wesley Vissers. São caras que mantêm o físico mais condicionado, não sobem 15, 20 quilos, eles sobem ali 6, 7 quilos, 8 quilos no máximo e puxa. É, cara, ele não evoluiu. Não. Você falou muito bem do treinador, cara. Me acendeu uma luz. Só que aí tem outro ponto, que é o mesmo treinador do Wesley. E aí ele pode ver assim, pô, o cara fez o Wesley ganhar. De repente, sim, ele não vai querer largar não, porque agora. Porque às vezes, na verdade, é o seguinte, né? O problema não tá no treinador. O problema tá em você experimentar uma outra escola que seja melhor para você. Concordo. Alguém vai discutir que o Cris Aceto é um dos melhores do mundo? É, não. Mas o Rafa saiu do Cris, foi pro Nil. Que na época, para muitas pessoas, Nil e Cris, faz uma enquete, o pessoal vai falar que o Cris é melhor. Porque às e vezes... aí deu muito bom pro Rafa. Porque às vezes o Cris não quer fazer uma modificação muito drástica, até por medo de mexer muito. Então, quando ele troca de treinador, o novo cara já não tem muito isso do medo. Ele já olha, normalmente ele olha assim, o novo treinador não vai fazer assim, você está fazendo... mais 5, ele não vai fazer mais 6. Normalmente ele já faz mais 8, já muda ele uma não estratégia. Tem que perder, né? Exatamente. E assim, a escola diferente às vezes traz coisas para você que você olha e fala assim, nunca parei para pensar nisso. Por exemplo, o Rafa, o Nil, juntamente com a própria inteligência do Rafa, que o Rafa é um atleta muito inteligente, ele foi atrás para entender por que ele tinha tanta dificuldade no seu off-season. Então, o trabalho que o Rafa fez com o gastroenterologista que ele contratou, associado ao trabalho que o Nil faz de preparo intestinal do atleta, fez com que o Rafa tivesse o melhor off-season da vida dele. Uhum. E qual foi o resultado disso? Cara, o Rafa estava fenomenal no Mr. Olympia, no Arnold Classic. No Arnold. Tava meio fenomenal, velho.
Estava fenomenal, fenomenal. Se traduziu muito bem, né? Cara, eu vou dizer para você que o Rafa impressionou não só nós brasileiros, ele impressionou toda a gringaiada, cara. Tem um outro ponto do Urs também, que é o seguinte, que pode ser que ele é o cara que trabalha duro, porque tudo é uma vantagem e uma desvantagem, tudo é uma troca na vida. O Urs é um cara que todo mundo fala, pô, o cara se fez, o cara vai atrás, o cara busca. De repente, justamente isso que está ferrando ele. Ele põe tanta pressão em cima dele mesmo e quer tanto centralizar algumas coisas que chegou num ponto que ele falou, cara, realmente eu não aguento. Ele deu um burnout no cara ali. Eu preciso realmente desligar disso tudo aqui, curtir, dar uma zoada, fazer alguma coisa aí para eu, daqui a pouco, voltar. Porque parece que ele é muito, mas o que eu muito senti... Caxias, assim, cara, o tempo todo. E muito trabalhador, né? Sim. Se ele não tá dietando, ele tá treinando. Se ele não tá treinando, ele tá produzindo então, conteúdo. Mas é aí que tá. É que às vezes, você essa linha do trabalhador pro cara que passa do limite, o cara não percebe. E quando mas ele vê... o que eu achei interessante é que do comentário dele, não parece que ele queria só dar uma relaxada. Parece que ele vai dar um tempo mesmo. Aí é onde mora o perigo. Mas eu entendi que ele vai dar um tempo de rede social. Rede social. Rede social. Por quê? Faz muito sentido o que o Miguel falou. Talvez ele olhou e falou assim, cara, eu estou fazendo muita coisa e eu estou estafado. Então eu vou fazer. O shape eu não posso abandonar. O trabalho no físico eu não posso abandonar. Então eu vou tirar um pé um pouco em rede social. Vou focar no físico, vou focar na minha cabeça, vou focar na minha família, vou focar na minha mulher, nos meus amigos. Tipo, vou baixar um pouco todo esse estresse e viver mais o lifestyle bodybuilder e um pouco menos o lifestyle de rede social. Até para sobrar mais tempo. Porque, cara, quem é gerador de conteúdo como nós sabe, toma muito tempo, velho. Toma muito tempo. Não falta um manager bom para ele, então? Para gerir tudo isso? Falar, agora você vai fazer isso, agora você vai fazer aquilo, agora falta. Você grava, agora você descansa? Falta. Porque não existe isso nos gringos, né? Não. Você pega, por exemplo, você pega a estrutura que os atletas brasileiros têm, é outra. Por exemplo, Rafa, Ramon, cara, tem uma estrutura, a marca em si também já dá uma estrutura pro cara, não, eu cuido disso, você cuida daquilo. Então vamos lá. Ele era ele mesmo, velho. Então. Era ele mesmo. Porque eu fico pensando nisso, cara. A gente tem uma excelência tão grande em como gerenciar atleta hoje, em como fazer essa gestão de ser um excelente atleta e um excelente cara na rede social. Que você percebe que lá fora não existe. Não, os caras se viram. É. Não existe. Aqui a marca tem o cinegrafista, a marca agenda o vídeo. A marca, às vezes, prepara um Reels de uma campanha, um Reels do físico dele mesmo entrega. É só postar lá. Os caras têm que produzir tudo, cara. É. Eu sei disso porque o Urs falou pra gente, ó, eu contrato o cinegrafista, eu vou atrás, os equipamentos são meus, eu procuro isso. Ele sozinho, cara. É, até alguns editam, né? Eu já vi, acho que o Ian Valier editando o vídeo dele mesmo. Em semana de campeonato. Foda, você né, imagina? Cara? É. Pô. Então. Os caras editando o próprio vídeo. E às vezes... deixar um atleta aqui pra editar o próprio vídeo, esquece, não vai sair. Ele não quer nem gravar. É, ele não quer gravar os stories, né?